Muito bem, pessoal. Fala, Thales Augusto. A gente vai aqui para mais um vídeo aqui no canal. Começando, né? Chegou aqui, se inscreve logo. Não deixa para depois. Clica no botão de se inscrever, deixa o like, deixa um comentário. E Thales, estou aqui. E aí, a gente sempre começa com aquele convite, né? Entra na nossa comunidade lá no Telegram, t.me/cursosdrbrasil. Além disso, você vai ter, ó, tá aqui o link bem aqui que eu tô marcando. Você vai ter ali, ó, uma seleção de cursos gratuitos que você pode participar, né? Toda vida eu tô postando link novo e você tem a oportunidade de pegar ali a sua vaga, garantir. Geralmente são cursos ali que são pagos, que estão gratuitos por algum motivo. E a gente vai notificando lá para quem quiser participar. Nossa comunidade já ultrapassou 6.640 e nossa meta é os 7 mil membros ainda dentro desse ano, tá? Um outro ponto também é que a gente também tem um grupo no WhatsApp. Então, se você não conseguir entrar no nosso grupo no Telegram, entra no grupo do WhatsApp lá também. A diferença é que você só vai ver as postagens do momento que você entrou pra frente, não tem o histórico das postagens da comunidade, assim como o nosso grupo no Telegram, tá bom? Agora vamos para o assunto do vídeo de hoje, que é o curso grátis de Power BI que a FM2FS disponibilizou. Para você participar, você vai entrar lá no nosso grupo, né, no Telegram. Você vai clicar no link que está disponibilizado lá, fm2s.com.br/cursos/power-bi, se você quiser digitar aí no seu navegador. Quando você entrar na página, né, ele vai estar lá, ó, está zero, tá? Esse é um curso deles que era pago, ele está grátis por conta da Black Friday, enfim, eles liberaram gratuitamente. Eu não sei até quando fica de graça, então quem quiser, né, participar tem que fazer a inscrição logo, tá? O curso, né, ele tem aqui alguns temas. Então você vai aprender ali Business Intelligence, que é o... Enfim, vai aprender um pouco sobre inteligência de negócio e Power BI. Vai aprender Power Query, extração e tratamento de dados, cálculos e modelagem de dados, visualização e criação de dashboards, publicação dos teus painéis, né, e apresentação desses painéis, né? Qualquer pessoa pode fazer, desde estudante, todos os níveis, não tem limite ali de idade, tá? No treinamento está incluso o exercício, o instrutor, suporte de dúvidas e o certificado de conclusão. Então, olha que maravilha! Geralmente, cursos EAD, né, não tem ali, que são gratuitos, não tem o suporte do professor. Aqui, você tem até o suporte do professor também no treinamento que está gratuito, tá? No final do curso, isso vai positivamente impactar, porque vai melhorar o teu currículo, vai te ajudar nos resultados, etc. E a carga horária é de 17 horas, então é um curso denso, extenso, não é um curso simples, apesar de estar bem simplificado aqui o que é abordado no curso, né? E você tem um ano de acesso. Então, Thales, não tem um tempo para fazer agora. Mas, né, você tem tempo para fazer a inscrição. Então, vai logo, faz a inscrição, garante tua vaga e você tem um ano para você fazer isso, tá? Então, aqui tem a opinião de algumas pessoas, apareceu um bannerzão gigante das ofertas deles. Aqui tem um videozinho, como a gente geralmente passa, para falar um pouco sobre o Power BI. Vamos dar uma olhadinha, rapidinho. Trazer esses dados, trabalhar esses dados, modelar esses dados, passando pelas funcionalidades ali de como você faz uma visualização, até indo em rotinas avançadas do Power BI, como fazer drill down, trabalhar com programação em DAX. É um curso bem prático e, no bom estilo FM2S, cheio de exercício, cases e exemplos. Espero que você goste do curso e até a próxima! Nesse aqui, deixei aqui sem interrupções, né, porque de fato é um vídeo bem completo, explica um pouco, né, sobre o que você vai ter. Aqui fala um pouco da instrutora, que é a Jaqueline Santos. Ela tem boa experiência, especialista na área, tem uma didática excelente, tá? Aqui tem a propaganda da assinatura deles e pronto. Galera, é isso. Geralmente estou trazendo a página antes, nos vídeos antigos, um pouco mais antigos. Eu até me inscrevia nos treinamentos para mostrar para vocês como era por dentro da plataforma. Vou até tentar, tem alguns vídeos que eu gravei, o da Conquer e o
vídeo do G4 Educação. Eu gravei vídeos separados para mostrar por dentro, fora da plataforma, então a página de descrição, e um outro vídeo mostrando por dentro do curso. Vou ver se eu faço um vídeo como esse por dentro do curso, mas caso não, tá aí o vídeo, pelo menos mostrando que vocês podem fazer. O curso está de graça, é por tempo limitado, não sei até quando permanece. Foi sinalizado que era até Black Friday, então pode ser que tenha até o final do mês com essa campanha aberta, tá? Curso de Power BI grátis, com certificado. William, faça a inscrição. Não esquece de deixar um like se você foi até o final desse curso, postou teu certificado lá no teu LinkedIn, viu aqui no meu canal no YouTube, me marca. Vai ser um prazer te parabenizar aí por essa conquista. Valeu!